galera, é isso mesmo. Para cada derrota, nós vamos tomar água com limão, Felipe. Você tá preparado pra isso, cara? Eu tô. Tá preparado? Então tá bom. Galera, o meu não parece que tem, mas tem sim, é porque é um bloco de... É um copo de plástico. Beleza, gente, olha. Então é o seguinte, pra cada derrota aqui no Estamblão, nós vamos, galera, tomar água com limão, galera. Derrota que eu falo, Felipinho, é da melhor de três. Se a gente não conseguir, coroa, entendeu? Se a gente não conseguir coroa. É, se a gente não conseguir coroa, a gente vai tomar. Eu tô com a minha conta noob, galera, minha conta aqui da Steam, beleza? Com uma coroa só. Uma tristeza, beleza? Então vamos começar. E aí, galera, será que nós vamos tomar água com limão nesse vídeo? Ai, meu Deus. Deus, tomara que não. Então, bora, like, se inscreva no canal, se ativa o sininho. Será que eu gosto de água com limão? Porque tem gente que gosta. Cara, você quer experimentar? Perde o jogo. Ah, não quero experimentar, não. E o primeiro mapa, Felipinho, então vamos lá. Splash. Nossa, mano. Não, e o duro sabe o que é? É que se eu já cair fora aqui, já sei que eu vou ter que tomar, tá ligado? Vamos lá, hein? Vai, atenção, Felipinho, é agora, hein? Dá um pulo aqui, beleza. Quase que eu me dei mal. Não, ai! Quase que eu não deu pra mim também, Felipe. Eu vou ser bonzinho com você, então vou dar rasteira, não vou dar. Ah, que bom, porque aqui nessa conta eu não tenho nada, hein? Vem pra cá, beleza, virou, beleza, vem pra cá. Sai, Felipe. Beleza. Vem. Sai, Felipe. Ai, eu vim do outro lado. Ah! Ixi, o Felipe caiu. Que eu ah! Eu caí, cara. Não, mano. Tem só um na frente ali. O quê? Só na frente. Ai, eu caí, não. Pera, é agora, é aqui e é aqui. Ah, tchau, passei. Ah. E aí, Felipinho? Aqui. Fala, Felipinho. Ah, cara. Ih, eu tô vendo você cair no chapa. Ah. Sai. Eu quero fazer, eu quero dar soco. Beleza, galera, topzera da galáxia. Bom, primeira, tranquilo, né, Felipe? Também tem um monte de bote nesse negócio aqui. Olha o bote, ele vai em direção do outro. Felipe, é praticamente eu e contra você, cara. Cara, esse daí é o militar. É o militar, mano. Esse é o militar mais... O pior militar do mundo. Nossa senhora, mas beleza. Então vamos esperar a próxima partida, Felipinho. Seja o que Deus quiser. E vamos ver quem vai tomar primeiro água com limão. É... Spingle round, Felipe. Vamos lá. Do começo eu já aprendi, mais ou menos. Olha, cara, é o seguinte, mano. Cuidado pra não perder, cara. Cuidado pra não ficar pra trás. Beleza, vem. Ai. Dá um dashzinho aqui, beleza. Meu Deus, quase que fui pro lado. O Felipe tá na minha frente. Pula aqui, beleza. Eu já aprendi a passar por essa parte que eu comecei. Agora tá fácil. Beleza. Agora vem. Pula aqui, beleza. Vem pra cá. Ok, vamos esperar um pouquinho. Não tem problema. Tá tudo tranquilo, sossegado. Não é a final ainda. Beleza, o Felipe passou. Ai. Vem pra cá. Aê, cadê a galera? Opa, eu vi alguém mergulhando ali, Felipe. Eu vi alguém mergulhando. Será que esse cara vai chegar? Mas o que é isso? Nossa! É bote! Ah, bote! Senta aqui, bote! Sabe o que aconteceu? Eu já vi um bote ganhar um tiro. Ah, eu também já vi, cara. Beleza, pessoal. Bom, então... Nossa, mano. Tá, beleza. Ó, vai acabar ali já, Felipe. Agora é a final. Presta atenção, hein? Se nós dois... Se um de nós não conseguirmos pegar a coroa, nós dois vamos tomar essa água com limão. Se nós dois não conseguirmos, a gente vai tomar. Nós dois vamos. Beleza, agora quem ganhar, meu chapa? Ah! Agora é pra valer, hein? Então todo mundo já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, galera. Uou! Vem pra cá, beleza? Sai, Felipinho, sai. Ai, Felipinho foi pro lado. E ele foi. Ai. Beleza, vem. Sai, Felipinho! Não! Ai, meu Deus! Ai! Beleza, vem! Ai! Meu Deus, ele caiu! Ai, meu Deus, não! Ai! Não! Eu não pulei, cara! Ah, mano! Eu apertei o botão pra pular e não foi! Ai, meu Deus do céu! Beleza, fui! Ai, meu Deus! Mas você não tá no servidor da China, hein? Ai, cara, já me dei mal! Olha onde você tá, Felipinho! Mas, meu Deus, já vem essa pedra chata de novo, mano. Opa, agora escapei. Sai. Ó, eu tô em cima do planeta. Meu Deus. Tá o dash. Eu vou ganhar e Não. Ganhei! Não.
ver se ganhou mesmo. Ah! O Felipinho ganhou. Não! Pega a foto! Ai, não vou ter que tomar um... Agora vamos lá, você vai tomar! Não, cara. Água com limão, galera. Deixa eu resgatar meu prêmio aqui, vai. Vamos ver. Ai, beleza, sai daqui. Tá, bora, vamos lá. Meu Deus, meu mano. Eu vou pegar outro personagem aqui pra ver se dá sorte, vai. Eu vou pegar esse daqui, vai. É o único que eu tenho nessa continha pobre minha. Ai, eu vou tomar água com limão, galera. Ai, merece o seu like, esse sofrimento. Nossa senhora. Vamos pra mais uma, Felipinho. Oh. Então vamos lá, já na minha sala. Nossa, olha o primeiro mapa aqui, Felipinho, a segunda rodada. Nossa, galera, vai dar pra falar isso aqui. Vamos lá, beleza, vai. Ah, olha o primeiro vai, mapa. Beleza, dá um pulinho aqui, dá um pulinho aqui. Você tá com uma CD? Eu tô com essa aqui, cara. Beleza, beleza, sai. Cara, se você chegar aqui a partinha, eu vou te dar uma CD. Sai aqui, Felipe, não vem não, hein? Ah, eu vou sim. Ai, meu Deus do céu, Felipe vai trapacear, cara, porque eu não tenho. Eu não, nessa conta eu não tenho nenhum emote, cara. Na minha conta principal eu tenho todas. Escapei, escapei, cara, escapei do martelo. Não, beleza, vem. Vem pra cá, beleza, vem. Beleza, vem. Vou passar. Ai, ai, agora aqui é o bicho, hein? Pá, pá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, agora tá perigoso. Ai, meu Deus, não consigo passar. Passei, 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 passei. Agora o Felipe vai ficar pra trás. Se ele ficar pra trás, vai tomar. Ah, você passou, criatura. Eu te dei rasteira mesmo você passando, cara. Você passou, mas eu te dei rasteira. Nossa, mano, eu pensei que você ia passar, hein. Beleza, vamos esperar a próxima rodada, então. Nossa! Uhul! Paint Splash, Felipinho! Cara, de vez em quando eu tenho azar nesse mapa, hein? Principalmente com o primeiro rolo, quer ver, ó? Já dou um dash aqui. Por que ele não mandou? Boa, vai, vai. O personagem não mandou por aqui. Sério, Felipinho. Vem pra cá, beleza, sai de perto. Beleza. Beleza, sai daqui, Felipinho. Beleza, vem pra cá, vem pra cá. Ó! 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 Sai! Essa parte aqui é perigosa, beleza. Tá? Beleza. Beleza, vem pra cá. Bora dar um pulinho aqui. Pra cá, pula aqui, beleza, ok. Vem por aqui, beleza. Ai, não vai dar, você vai ficar primeiro. Mas não tem problema, não é a rodada final. Sem problemas, já dá um dash aqui. Já dá um dash aqui. Beleza. Ah, passou, bonitão. Olha aqui, olha aqui. E aí, cadê? Cadê a galera? Cadê a tropa? Alô, alô, tropa, vem pra cá. Eu tô vendo aqui. Vem pra cá, tropa, vem. Vem pra cá, tropinha, vem pra cá. Vem, criatura, vem, vem. Passa logo, passa logo. Então todo mundo deixa um like, se inscreva no canal se você é novo, ativa o sininho, porque agora, Felipe, nós vamos pra final e vamos ver. Eu não quero tomar mais não, agora eu vou jogar pra valer, hein. Eu vou ganhar, cara, eu vou ganhar agora. Eu que vou. Felipe vai tomar essa água aí. Se ah. Você vai ver, porque eu sei umas burlas boas. Ah, que de novo na final isso aqui? Space Race? Não, é pra acabar com o Papai Paulo mesmo, né? É realmente pra acabar. Ah, ai, ainda dou um dash errado. Ah, sorte sua que eu bati meu cabeção. Vai! Ali, beleza, ok. Meu Deus, eu dei um dash totalmente errado. Nossa, você tá na minha frente ainda. Sai, Felipinho, sai de perto de mim, vai. Beleza, você aqui deu certo. Você tem que ser pego pelo meteoro aí. Não fui pego, não fui pego. Ai, meu Deus, é minha chance, é minha chance. Sai. Ai, meu Deus do céu, eu não quero tomar água. Eu não quero tomar essa água horrível. Ai, meu Deus do céu, é agora. Ah, sai, já perdi. Ai, meu Deus, sai, sai. Eu vou no meio. Ai, meu Deus, é minha chance. Já acabou pra mim. Vamos ver. Ai, não. Não, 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 não. Sai, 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 sai. O quê? Eu nem tô aí. Você nem tá aqui, Felipinho. Boa! Beleza. Pera, pera. Eu ganhei, galera. A minha vingança agora é a... Calma aí, cara, calma aí. Eu vou resgatar. Gente, agora é a vez do Felipe. Felipe, me diga, qual é o gosto desse treco? O quê? Até que é bom. Não. Até que é bom. Não, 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 não.
eu não ouvi isso. Como é que é? Até que é bom. Credo, Felipinho, pelo amor de Deus, gente, ó. É o seguinte, todo mundo deixa... Você vai tomar mais ainda? Esse moleque é louco, mano. Então, todo mundo deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. E se vocês querem mais desafios assim, então é o seguinte, deixa bastante nos comentários. E eu vou ficando por aqui. Ah, não, mano, ele vai tomar mais. Meu Deus, misericórdia, sai pra lá. Tchau, galera. Que isso, cara? Tá afogando aí, cara?